Eu vejo um movimento crescente, isso me deixa esperançoso, de pais e mães que estão começando a ter um pouco mais de humildade e de protagonismo. Ou seja, eu não sei, me ajuda. E atendo muito adulto fazendo orientação familiar, que não é terapia familiar, é orientação familiar, com leitura de livro. Eu vejo hoje cada vez mais pais e mães procurando uma orientação assim. Como é que eu ensino valores? Tá, como é que eu faço um bom uso de telas? Como é que faz se eu penso uma coisa e meu marido faz outra? Eu vejo um movimento crescente, isso me deixa esperançoso, de pais e mães que estão começando a ter um pouco mais de humildade e de protagonismo. Ou seja, eu não sei, me ajuda. Que a gente vem Mas de eu um quero modelo mudar. muito maniqueísta, machista, individualista, mas que tinha E regras e rígido. estruturas, mas e tinha um modus operandi, tinha um jeito certo de educar filho. A gente foi para o outro lado, tal do mundo líquido, Desconstruiu tudo desconstruiu, aí a gente foi e para o mundo desconstruiu a gasoso. base, né? A viga, as vigas. Só que a gente pode construir novas bases com o fundamento da ciência. Porque às vezes tem mãe que faz assim, ah, mas para que meu filho precisa dormir? Ah, mas deixa ele comer o que quiser, isso não é gordofobia? Aí você começa a explicar que não, não é É gordofobia. cuidado. Ensinar, exato, ensinar o teu filho a comer é uma forma de amor. Dar ao Exatamente. filho o direito de não ter é um ato de amor. Tem um autor que eu gosto que chama Samuel Smiles. Ele, em 1954, lançou o Self-Help, o primeiro livro de autoajuda. Parece um predestinado, né? Exato. Samuel Smiles. Smile, Nome legal, né? exatamente. E ele fala que a pior desgraça que você pode dar para uma criança é uma vida sem espera, sem frustração, sem mérito e sem conquista. Exatamente. Essa é a vida Você da vai apostar desgraça. num fracassado. Não vai ter graça de gratidão, não vai ter graça de regozijo, porque Nada. tudo veio pronto. E esse é um dos desafios dos pais na atualidade. Essa narrativa que eu tenho que fazer meu filho feliz a qualquer custo e o tempo todo. Isso é a loucura do nosso tempo atual. É Isso verdade. é realmente algo que está enlouquecendo, endividando e estressando pais e mães. E criando adolescentes, principalmente adultos jovens, totalmente ou deprimidos, ou muito ansiosos, ou viciados. Exato, Porque exatamente. onde há o vácuo do sentido da vida, do propósito da Isso, vida, os exato, vícios exatamente. vão entrar, não tem jeito. Exatamente. E a criança, veja, a gente não tinha, era muito raro na minha infância uma criança deprimida. Imagina, um autolesão era muito raro. É Tinha, verdade. óbvio, Muito mas era difícil. muito difícil. Ah, tô com angústia, suicídio. Hoje, se a gente É olhar uma os índices, epidemia. É explodiram. uma É pandemia. uma pandemia, é Pandemia. mundial. Mundial. É uso Mundial. de tela, mas. Pais e mães extremamente cansados por esse estilo de vida insano, insalubre, até irresponsável com eles mesmos, né? Tem amigos meus que têm filho que sexta-feira, às 5 da tarde, o cara já tem gastrite, que é assim, ah, então às 8 horas eu vou levar no badminton, às 9 eu vou levar no beach tênis, às 10 vou fazer o cabelo, às 11 vamos comprar presente, às 9 fazer drenagem para menina de 10 anos. Você fala, gente, Ocupando uma então o cara agenda. vira uma agência de recreação e logística no fim de semana. Isso mesmo. Por quê? Porque muitos pais e mães estão se desautorizando a dizer não, não quero. Sabe uma das coisas mais legais que eu acho é ajudar um pai e mãe a ir para além do todo mundo hoje em dia eu quero ou não quero. Faz a pergunta assim: isso realmente é bom para o desenvolvimento do meu filho? Nossa, isso resolve muita coisa. Esta simples pergunta. Não é o que eu quero, não é o que todo mundo faz, não é o que os outros estão dizendo, não é o que minha esposa falou. Não, vamos olhar do ponto de vista do desenvolvimento. É realmente bom tua filha comer o terceiro pedaço de pizza? Do ponto de vista do desenvolvimento, é realmente bom teu filho ficar no celular de madrugada? Para a saúde mental do teu filho, é realmente bom ele, com 3 anos, já ter um tablet maior que a cara dele no carrinho de bebê? Para o desenvolvimento psicológico, espiritual do teu filho, é realmente bom que você dê carteirada na professora que está tentando educar o teu. É realmente bom? É isso que vai te dar orgulho? É isso que você gostaria que fosse impresso no jornal, falando sobre o legado que você está deixando para o teu filho? As pessoas estão confundindo herança e legado, né? Meu,
Meu pai faleceu há uma semana, né? E outro dia eu postei um texto, muito carinho para ele, falando a diferença do legado e da herança. Isso não é invenção minha, mas é aquilo, né? Herança é o que você deixa para a pessoa, o legado é o que você deixa na pessoa. E assim, meu pai me deixou um legado incrível. Deixou um legado incrível. Uhum. Eu escolhi essa camisa, eu vi com ela passada, eu escovar meu dente antes de entrar. Isso é legado. É cuidar da minha unha. É vestir as minhas palavras com um português adequado. Porque essa avacalhação da educação hoje, formal e informal, é fruto de uma delegação da família para a escola, para o outro, para o futuro. Porque essa é uma das insanidades de muitos pais. No futuro as coisas se resolvem. A vida ensina. A vida ensina. Cara, só que às vezes é tarde para corrigir. Porque a gente sabe disso, né? A desconexão entre pais e filhos. A falta de olho no olho. A falta de sono. Hábitos alimentares inadequados. Por exemplo, tem um livro da Uma Naidu que chama O Que Alimento Faz com o Seu Cérebro. É uma psiquiatra de Harvard, nutricionista por Cornell e chefe de cozinha por Cambridge. A mulher entende de alimento. A gente sabe que se você não se alimenta adequadamente, até a sua saúde mental é afetada. Não tem como. Sedentarismo. Ou seja, esse estilo de vida está insalubre para crianças, para adolescentes. E eu fico pensando, num mundo que vai ser mais competitivo, mais conectado, mais exigente, mais complexo... A gente vai ter gente mais doente. Que chance vai ter um aluno de voar e não rastejar se ele não crescer em um ambiente com valores claros, com virtudes treinadas, com uma relação humana bem feita, primeiro com ele mesmo, de se sentir digno, merecedor, de conquistar algo bom para si e para o outro, digno de receber amor. Quer ver uma coisa? Se fala muito na questão do bullying, das violências, que realmente são muito grandes, né? A Sarah Conrad, de Michigan, ela fala, duplicou o número de comportamento antissocial no Reino Unido. Crianças no high school norte-americano perderam 40% da empatia. Mas também o pai compra game violento. Uhum. Os estádios viraram arenas. Dá um carro para o filho fazer pega. Dá um carro para o filho, faz o que quiser. Entendeu? Sem ter carteira. E muitas crianças hoje, adolescentes, jogando game violento, vendo conteúdos completamente descabidos em horas completamente inaceitáveis como jantar. Uhum. Né? Você, como profissional de saúde mental, sabe. Uma das principais proteções à saúde mental é jantar com o filho. Fazer refeições. Janta com o filho, cara. Janta com o teu filho. Porque assim, as pessoas estão confundindo familiaridade com parentesco. Então janta, né? Você vai no restaurante, cada um com o celular. Mas aí que tá. É o parentesco. Laço de sangue, gratuito. Quem quer constituir família? As pessoas falam, mas educar dá trabalho. E não educar. Dá muito mais trabalho. E ter que ir numa clínica para desintoxicar. Então, ah, não sei o que fazer com o cigarro eletrônico do meu filho. Não sabe o que fazer, amigo? Vai buscar informação. Não sabe o que fazer? Procura um psicólogo para ver onde você parou de dar voz, vezes e valor a si. Não sabe o que fazer? Vai procurar uma boa terapia para virar o adulto da casa. Não sabe o que fazer? Vai buscar informação com um cardiologista para ver que às vezes pode ser 10, 15 vezes pior que o cigarro normal. Não sabe o que fazer, meu amigo? Pega teu filho, vai um fim de semana só vocês dois, larga tudo, sem celular e vai conviver com ele. Não sabe o que fazer? Diga, nesta casa nós temos aderência à saúde. Filho meu, não vai fumar dentro de casa. Não, mas na rua ele fumar, ele vai saber que você não quer. Ele vai saber que você é contra. Ele vai respeitar. Aqui não. O teu espaço. Ele precisa saber. O pai e a mãe precisa ser o adulto. E no futuro ele nunca vai jogar na sua cara. Você exatamente eu fazer isso. Porque exatamente, joga, claro. Porque você tem que errar. Óbvio. Você tem que exercer sua autoridade para lá na frente. Exato. Quando a menina ou o menino chegar, você deixou. Assim, não, você escolheu. Exatamente, eu não isso. Você escolheu eu fazer ensinei, apesar eu disso. Isso, né? Exato. E essa é a diferença do pai e do papai. O papai... Ele quer ser amigo do filho. Exatamente. Ele é um cara carente, né? Isso vale para a mãe e para a mamãe. A mamãe quer ser a amigona, quer ser a best, quer ser a mana. É um baita drible para a carência da própria mãe. É a mulher carente, que não está olhando o projeto de vida dela, a carreira dela, as relações íntimas dela, a vida social dela. Ela está com um vazio. E aqui não cabe um julgamento, mas é importante para alertar. Porque...
olhar a própria vida é navegar nos mares da angústia. Da angústia olhar. Porque todos nós temos lições de casa. Mas a gente só cresce olhando. Não tem como. Não tem a gente como. Vai ter que olhar, olhar para os nossos abismos, olhar para os nossos medos. Dores, imperfeições, faltas. E avançando faltas. Com isso. É, né? E às vezes apesar disto. E apesar de se responsabilizar. Tem marcas que não vão apagar, tem burradas que eu não vou poder refazer, tem amizades que eu perdi que, puxa, eu errei mesmo. Mas não vai errar com novamente. Não erro de novo. Exatamente. Né? Já é uma grande coisa. Exato. Não errar de novo. Exato. Com outras pessoas. Né? Mas olhar as dores da vida dói. Mas é o único meio. E aí a gente pode cuidar disso com terapia, com o líder espiritual, curso de filosofia, com a arte. Tem mil maneiras da gente olhar a nossa alma. Não é só psicoterapia, tem várias. Aliás, o melhor é o conjunto delas. É verdade. A gente olha a nossa vida, daí a gente sai do modo mamãe e vai para o modo mãe. A mãe é aquela que aguenta a filha dizer, eu te odeio, vou morar com meu Isso pai, mesmo. Essa casa é um inferno. Eu falo, quer ver uma coisa? Você conhece alguma amiga que deu certo na vida que não teve mãe chata? Não. Toda pessoa de sucesso teve mãe chata. Eu vou fazer, e eu vou vir aqui para contar, eu vou fazer uma jornada em breve. Mãe chata com orgulho. Uhum. Uma jornada contra a avacalhação da família brasileira. Eu, se fosse prefeito, eu colocaria uma estátua no meio da cidade. Ode a mãe chata, porque a mãe chata é aquela que fala assim, deixa eu ver esse dente, não escovou, pode escovar. Essa letra tá feia. Filha minha não vai sair com essa saia. Filho, mastiga de boca fechada. Peça desculpas, deixa eu ver teu caderno. Cara, isso é uma bênção. Até porque para ser chata, você tem que demandar tempo isso. E interação. E tem que amar. Ela interagiu. Não, o chato Exato. Interage, a mãe isso. chata interage. Exato. Olha para você e fala, vá trocar a sua roupa. Isso. Porque a mãe que não é chata, não olha. Não se importa. Eu digo que o chato é sinal que ela te ama Exato. E ela tá olhando por você. Com olha, eu tenho, se eu deixo você Exato. Livre, sinal que eu tô tendo esse olhando. Eu tô desengajado, tô Verdade. Desconectado. Exato. E a gente precisa, quando é criança, a criança implora por limite, pelo não, pelo vai dormir. Gente, toda criança, a gente sabe isso, quando a criança começa a ficar com sono, ela começa a ficar chata, começa a reclamar. A criança está implorando. Me por aconchega. Quê? Porque ela não aguenta perder aquela conexão dela, ela está sofrendo. Ela fica impossível. Ela precisa de uma mãe, de um pai que vai chegar, vem aqui. Aconchegar. Vamos dormir. Exatamente. O não é uma maravilha. Agora, existe hoje um movimento crescente de avacalhação de tudo isso. Desfazendo esses valores são essenciais para o ser humano, e né? De cuidados, Você falou. Valores, virtudes. Não, sabedoria só o tempo não traz. Tem, mas exato. Valores, virtudes a gente tem que dar. Não tem arrependimento da virtude. Você nunca vai ver alguém saindo da academia. Ai, nossa, cuidei do meu corpo hoje. Nossa, li um livro inteiro. Puxa, fiquei mais inteligente. Exato, não tem arrependimento da virtude. Então, eu vejo que a gente precisa ter a coragem de ajudar pais e mães a chegarem no modo adulto. Muito pai e mãe parou na quinta série emocionalmente.